Bom dia, pessoal. Estamos aqui na Barragem do Bezerro, na metade do Paredão, onde está havendo aqui o rompimento da barragem, né? Vou tentar aqui mostrar para vocês o local aqui exato onde está se rompendo. O terreno aqui é um pouco ruim, mas vamos ver o que, é que a gente consegue mostrar aí para vocês. Olha só aqui a cratera, ó. Cratera. Ó. A água tá vindo lá do paredão e ela tá escorrendo já para fora, ó. Vocês podem observar que ali embaixo daqueles igarapés ali já tá cheio de água, né? Agora vamos aguardar aí as autoridades, né? Ver o que pode fazer para que a barragem do Bezerro ela não se rompa, né? Aqui na barragem do Bezerro são mais de 10 milhões de metros cúbicos de água. É isso? É muita água e ela tá cheia, viu? A barragem tá cheia.